19 de março. Depois de ficar mais de 2 semanas sem fazer trilha, devido à pandemia aí do vírus Covid-19, vamos dar uma acelerada bem light, né? Se cuidar para não se machucar. Vamos lá! Ativando aí umas trilhas, ó, uns 3, 4 anos atrás, 4 anos atrás que nós passamos aí. Estão bem fechadas, bicha, velho. E hoje quem tá enfrentando os maus caminhos comigo aí, Seref 230 2016, motinha toda Pro, escape Belpart, guidão Red Dragon de alumínio, motinha show de bola. E lubrificada. Só pegar e acelerar, cara. Na trilha da vaca. Aqui acho que também a vaca só desce, subir não sobe. Cabeça, ó. Pode ir, vai. Não, vai indo. Não tracionou muito bem. 1,5, a do Joel 65, a minha original. O que tem lá, né, que já para? A moto não vai mais? Não. Vai lá, bora, meu! Meu!
Viu? Eu dei a primeirinha, não consigo abrir. Mas vou ali Bonor lá. Ê, Roia! Subiu, sócio. Forte! Esse lugar aqui que é bem liso. Vai! Bota a segunda e deixa embalar igual o Johnson veio. Vai, larga, acelera! Aí! Vamos agora no pau da manebota. Achei que ia dar vídeo cacetada ali, mas não deu. Se inscreve no canal, quem não é inscrito, ativa as notificações, deixa seu like. E vamos lá. Vamos andar, vamos trabalhar, vamos voltar para a rotina e esqueça coronavírus, esqueça Covid-19. No Brasil tem que continuar, não pode parar. Meu pau no molha-bota tá seco, gurizada. Nunca na minha vida eu vi isso. Tá seco o lugar aí. Primeira vez que eu passo. Em 7 anos de trilha, primeira vez que... Em 7 anos de trilha eu nunca vi seco isso aqui. Agora vai! Vai! Estamos nas trilhas costeiras aí, gurizada, chovendo agora. Tá ficando liso. Assim, ó. Seco, Uruguai. Quase seco o nosso rio.
Vou tentar. Pode vir. Ihu! Aí, ó, gurizada, ó. Show de bola. Olha quanta areia. Olha isso, gente. Eu nunca vi o Uruguai assim. Viu? Tem que fazer assim, ó. Dá um pouquinho mais. Aí, só vira o guidão, né? Aqui que eu falei, ó. Dá pra vir jogar bola? Ô, meu, olha lá pra cima, ó. Olha lá, Roya! Quem tá fazendo? Viu? Vamos botar as motos uma perto da outra, ó. Vai mais pra trás, botar uma perto da outra pra tirar foto. Quem tá fazendo? Tá aí, gurizada, ó. Costeiro do Rio Uruguai. O rio tá bem baixo. Aqui, ó, gurizada, ó. Isso aqui nem criança é tão feliz, ó. Isso sim é diversão em primeiro lugar, ó. Ô, nosso amigo Neymar aí. Já avisei que vai dar merda isso. Olha! Você bota por cima. Plantio de moto. Pelo amor de Deus. Gurizada, acho que vocês vão ter que ajudar. Plantio de moto. Aquela lá cresce. Tem que puxar lá na frente. Vai rodeando a roda. Valeu.
Só aí, guri. É fogo! Acelera, Neymar! E aí, gurizada, valeu ou não valeu a pena ali? Valeu! Hoje valeu a pena! E aí, gurizada, pós trilha de hoje. Agora é só lavar as motos e